Este mês tiveste nada? Boa. O quê? Já viste se tiveste teste? Boa. Podemos ter um pelo outro chão. Ficaste a diplomata. Dou a vida do grande livro. Se faz a internet. Piscina só a ler o livro na tábua. Já contigo, Natasha. O do seu Mike, se não está numa festa botânica, não é a minha. Eu não é a minha.